Cuidar do meio ambiente é uma responsabilidade de todos, mas poucos têm a atitude da Exit Comunicação, que para diminuir a emissão de carbono, planta mudas de árvore todos os anos. O local escolhido para o plantio de 226 mudas de árvores nativas foi ao lado da empresa Crona Tubos e Conexões, no bairro Vila Nova. O coordenador da atividade, Vinícius Neves, falou sobre o projeto. Vinícius, como que nasceu essa ideia? Essa ideia nasceu dos próprios exitianos. Exitianos são as pessoas que trabalham na Este, são chamadas assim, de exitianos. Mas é depois das pessoas que trabalham na Este terem a ideia de fazer alguma coisa em prol do meio ambiente, a agência se apropriou disso, inclusive em um dos seus valores institucionais. Então, a partir desse valor, que é o respeito ao meio ambiente, a gente propôs diversos projetos e um deles foi a neutralização das nossas emissões de CO2. E como que funciona esse projeto? Assim, como que chegaram a essa ideia? Bom, a gente buscou uma parceria, uma empresa de Curitiba, Protocol Meio Ambiente, e eles fazem todo um cálculo, eles têm todo um sistema para analisar quanto de emissão cada exitiano emitiu no ano anterior, né? Então agora, hoje vocês estão vendo aqui o resultado da neutralização do ano passado, que foram quase 34 toneladas de CO2 que foram emitidas, somando a energia consumida, a água consumida, os resíduos gerados, os combustíveis usados pelos exitianos no transporte para ir trabalhar, para voltar para casa, para ir nos clientes. Então tudo isso somados, chegamos a um número lá, que daí eles têm um cálculo todo que se faz, para daí a gente conseguir o número de 226 mudas para neutralizar essas emissões. Esta já é a sexta edição do plantio de mudas de várias espécies. Com a iniciativa, a Exit recebeu a certificação CO2 Free, que é concedida às empresas que neutralizam a emissão de gases no efeito estufa. Um dos funcionários da Exit, Igor Soares, participa desde a primeira edição do plantio e conta como se sente em poder contribuir para ajudar o meio ambiente. É legal ver toda a galera contribuindo, a gente plantando aí as mudas. O bom é ver que a gente se mantém no mesmo número de mudas, apesar da equipe crescer, ou seja, a gente emite, deveria emitir mais carbono, mas pelas ações feitas a gente acaba reduzindo, né? A equipe aumenta, mas o consumo de carbono continua o mesmo. Então a gente sempre se mantém nessa 220, 230, 240 árvores, que é o que dá por ano. E é gratificante, né? Ver a Crona ceder o espaço para a gente plantar. Atitudes como essa visam despertar a consciência ecológica. E os funcionários apoiam e se sentem bem em participar. Dedicar um pouco do tempo para cuidar do meio ambiente é bom para todo mundo e as futuras gerações agradecem. Nós cuidamos do planeta!